Área Sobrenatural. Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui em frente ao local. Faz muito tempo que eu não venho gravar aqui, tá? Espero estar entrando em comunicação com o que há aqui no local, certo, pessoal? Ok? Tá? Estou aqui na estrada, vou estar... Cara, que estranho, parece que eu tô vendo umas luzes ali diferenciadas, tá? Eu não acredito que seja chuva ou relâmpago, algo do tipo. E aqui faz um barulho estranho, pessoal, olha isso. Cara, vocês não têm noção. E a toda hora parece estar vendo vulto, que nem comecei, pessoal, você é louco. Mas é isso aí, vamos aí com mais um Memória. Cara, parece que tá vendo o vulto, tá me arrepiando aqui, vocês não tem noção, cara. Pode ser a claridade da lanterna que vem eu fazer ver coisa aqui, mas eu não acredito não. Eu acredito mais que eu tô vendo algo aqui sim, certo? Mas é isso, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Vou apagar essa lanterna aqui, tá, pessoal? Deixa eu posicionar aqui, certo? Guardar outra lanterna, posicionar. Trouxe o tripé, vou estar deixando ali para tentar algo, certo? Acabei virando a cabeça aqui sem virar a câmera, mas é isso. Mais limpo aqui, fácil dessa vez, tá? De estar me aproximando aqui, certo?
Bom, pessoal, vou estar passando aqui, correto? E após eu passar, eu continuo aqui com a gravação, certo? Cara, você é louco. É isso aí. Bom, pessoal, acabei de passar aqui, correto? Daqui ao lado, certo? Daqui ao lado, ok? Acabei de passar, certo? Deixei já o tripé aqui, ok? Vou estar colocando uma lanterna aqui, tá, pessoal? Sentimento. Cara, tive um sentimento aqui. Mas eu vou estar deixando uma lanterna, aquela lanterna que eu mostrei pra vocês aqui da abertura. Certo? Tô falando que eu tô vendo vulto toda hora aqui, pessoal. É sério, eu vejo o vulto passar aqui a toda hora ao meu lado. Cê é louco. Bom, então é o seguinte, pessoal, tá me arrepiando um pouco aqui, tá? Eu vou estar colocando aqui a lanterna, certo? Deixa eu colocar essa aqui, não dá pra... Tá fazendo o seguinte aqui, eu vou virar aqui pra cá, certo? Eu vou desligar essa aqui no momento aqui. Só pra mim, eu tenho que segurar assim, tá? Só pra mim pegar outra lanterna. Vou estar deixando essa lanterna aqui, ok, pessoal? Essa lanterna aqui, certo? Aí, ó, tô deixando ela aí, correto? Tá posicionada aí. E eu vou estar fazendo uma coisa, pessoal, que faz muito tempo. É horrível puxar aqui, olha isso. Tirar aqui essa outra aqui. Tá? Tá aqui, certo? Tripé. Eu vou estar indo ali, pessoal, porque faz muitos anos que eu não encosto ali naquele local, certo? Cara, o lugar aqui pra baixo, ele é sinistro, é... Cê é louco. Cuidado aqui no mato. Opa, escutei algo. Eu não sei se a câmera pegou, ou se foi alguma coisa, sei lá o quê. Ou se eu falei ao mesmo tempo, mas aos meus ouvidos vieram aqui. É. Uma coisa como é. Opa, escutei algo ali, ó. Opa, opa, opa. Bom, vou estar desligando essa lanterna para mim poder abrir aqui, certo? Local. E olha como tá isso. Faz tanto tempo aqui, pessoal. Cara, eu lembro das coisas que aconteceram aqui. Cara, foram impressionantes. Opa, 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 opa.
Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Opa, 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 opa. Cara, tá soltando minha lanterna aqui, vocês não têm noção. Olha isso. Cara, vocês viram isso? Eu não acredito que tenha sido vento nesse momento aqui, até pelo meu sentimento aqui no local, tá? Vou estar encostando aqui, pessoal. Certo? Vou estar encostando aqui. Indo lá pro local. Certo? Que é o objetivo da filmagem. Fechado aqui. Deixa eu arrumar aqui o machado. Tá dando uma descida aqui. Pesado, então. Ele acaba puxando aqui, ainda marca meu pescoço aqui com as... Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha isso, ó. Acaba apertando aqui, ó. Vocês não tem noção, ó. Tá vendo? Conforme um machado ali. Você é louco. Um local antigo, certo? Onde eu já consegui relatar muitas coisas aqui, ok? Escritas antigas, ó. Cara, você é louco. Com certeza que o local é pancada. Certo, eu me arrepio aqui, pessoal. Cara, eu vou mostrar aqui, vamos ver se tá pegando aqui o meu rosto pra vocês verem. Arrepia até o rosto. Cara, arrepia até o rosto, pessoal, de eu lembrar aqui nas coisas, certo? Mas eu peço licença aqui do local. Opa, tem umas abelhas ali, não é legal, certo? Vou deixar ali Vou deixar a lanterna ali, certo? Havia uma árvorezinha aqui, algo do tipo. E pra quem lembra aqui, o que eu já passei aqui nesse local, onde havia uma cadeira aqui. Foi impressionante, pessoal.
Existe algo aqui nesse local. Opa! Existe algo aqui nesse local que possa estar entrando em comunicação comigo? O que é isso? E olha isso aqui enrolado. Que negócio desse está fazendo aqui? Bom, existe algo aqui nesse local que possa estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Opa, ô. Escuta. Escuta, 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 escuta. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Eu vou usar o tripé aqui, certo? Eu vou estar colocando ele ali, virado nessa direção. Vou tentar algo. Eu volto pra dentro, vou colocar umas velas ali, certo? Desligar aqui pra facilitar pra mim o manuseio aqui, correto? Totalmente fora essas pernas desse troço aqui, ó. Pera aí, pessoal, preciso arrumar isso aqui. Agora entendi. Não é fácil, olha isso. Não é fácil sozinho gravar. Caramba. É isso. Acho que agora sim. Tá funcionando a câmera aqui. Vou pegar aquela lanterna para colocar aqui, pessoal. Deixar ali, mas a gente vai precisar de luz aqui, ó. Iluminação, certo? Precisar de iluminação aqui, ó. Ok? Eu vou estar indo lá na frente, vou tentar algo ali. Deixa eu parafusar melhor isso aqui, muito solto. Pra isso, tá? Tá algo aqui pra vocês agora. Opa, opa, cara, passou algo aqui. Cara, passou algo aqui que eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Tô inteiro arrepiado, vocês não têm noção.
Cara, você é louco, pessoal. Deixa eu aumentar aqui a força da lanterna aqui. Isso. Cara, foi impressionante. Opa, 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 opa. Eu tô pegando a outra lanterna aqui. Cara, vocês viram aquilo na minha frente? Vocês viram aquilo na... Opa. Escuta, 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 escuta. Tem algo andando aqui ao meu lado. Ai, minha nossa. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Eu vou desligar essa lanterna aqui, certo? Pra mim poder pegar a outra aqui, que eu peguei rápido ali de cima. Tá lá, o tripé tá lá, ó. Deixa eu melhorar aqui. Já tá meio fraca essa lanterna aqui, hein? Cara, você é louco. Tá posicionando aqui, certo? Posicionei essa lanterna aí, ok? Daqui a pouco eu ligo, deixa eu entrar aqui primeiro no local. A bateria dela tá acabando. Tá, ó, tá posicionada ali. Eu sei que vós estáis me ouvindo. Ai, cara, tô inteiro arrepiado, pessoal. Opa, opa, opa. Cara, o que será que havia ali nesse local? Eu sei que vós estáis me ouvindo aqui. Houve um contato ali. Opa, opa, algo veio aqui em mim. Cara, você é louco? Cara, não é legal. Cara, meu estômago tá doendo agora, pra vocês terem uma ideia. Tem algo se aproximando aqui, o meu sentimento tá muito mais forte. Tá? Que é que esteja aqui nesse local, eu peço que vós entre em comunicação comigo nesse momento. Pessoal, minha cabeça tá doendo aqui, tá? Eu vou fazer o seguinte. Eu sei que vós estáis aqui. Entre em comunicação comigo nesse momento. Diga algo pra mim. Entre em comunicação comigo mentalmente com o Opa. Cara, olha isso, olha isso, olha isso. Pessoal, dá uma olhada nisso, cara. Você é louco. Cara, impressionante. Cara, impressionante, pessoal. Eu vou estar fazendo o seguinte, deixa eu desligar aqui essa aqui, ó. Eu vou pegar três velas que eu trouxe de lugares diferentes, certo? Eu vou estar posicionando aqui. Elas são de lugares diferentes, pra quem lembra, certo? Cara, escuta, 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 escuta. Escuta. Com uma mão só, pessoal, tem que ir desse jeito aqui, tá? Opa! Opa!
Opa, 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 deixa eu apagar minha lanterna aqui, olha isso. Olha isso, olha isso, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal, olha aqui, cara. Olha isso, pessoal, a lanterna acendeu aqui, ó. Olha isso, cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Nossa, cara, tá enrugando aqui, cara, vocês não têm noção. Tá enrugando até minha barba, vocês não têm noção, cara. As minhas canelas inteiras estão arrepiadas, as minhas costas estão até doendo. Olha isso. Olha isso, cara, acender assim, dessa forma. Funcionou melhor aqui? Opa, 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 cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, cara, desligou até aqui a outra lanterna. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, olha isso. Seu louco! Tô pegando aqui a outra. Cara, olha isso pra vocês verem a dificuldade. Ah, é, desligou aqui, ó. Eu sei que existe algo aqui nesse local. Eu peço que vós se comunique comigo nesse momento. Escuta, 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 escuta. Cara, e olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. E olha isso. Opa, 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 opa. Aqui do meu lado, pessoal, dá uma olhada nisso aqui, ó. Dá uma olhada, dá uma olhada, dá uma olhada. Cara, olha isso, pessoal. Cara, e apareceu aqui ao meu lado, ó. Eu não sei se a câmera pegou direito, eu tentei tirar aqui pra que aparecesse. Cara, cê é louco. Tá apagando aqui, tá, pessoal? Opa, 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 opa. Thank you.
pessoal. Cara, olha isso. Cara, cê é louco. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.